Ela. Conforme combinado. Os vampiros saem à caça. Condenada a alimentar dois vampiros famintos. Qualquer um pode ser a próxima vítima. Você está presa. Carla? Não. Ai, meu Deus, é a vampira. Seu pior pesadelo. E Alice? Hoje eu me transformo. Chegou a sua hora. Estou pronta, Conde. Será que vai cair nas garras de Miguel? Hoje, Rebelde.